honra que eu estou participando desse evento o ano todo, né? Esse é o último deste ano, né? E dizer que a nossa empresa é uma empresa igual a todas, né? Que começou pequena, que hoje é uma empresa certificada pela ISO, pelo PQC, né? E dizer que o sucesso sim existe, mas ele não para. Então você vai atingindo metas. A hora que você atinge uma meta, você tem que partir para outra meta, né? Esse momento que nós estamos passando na era digital, todas as empresas de contabilidade e os seus clientes estão tendo que se modernizar, né? Preparar eletronicamente, digitalmente, tudo isso que está ocorrendo. Momento PQC 2015, mais uma oportunidade para o SESCOM apresentar os seus programas que têm como objetivo a melhoria contínua da prestação de serviços das empresas contábeis. Apresentamos os três eixos do atual programa de qualidade das empresas contábeis, dando alternativa às empresas que optarem pela sua adesão de fazê-lo do modo extensivo ou do modo intensivo. Em 2 anos a empresa está apta a obter o seu certificado ISO 9001. Esse programa é extremamente importante porque coloca a empresa contábil no centro da excelência na prestação de serviços. Apresentamos também o programa PQC Gestão Intensivo, que é um programa inovador, pioneiro, desenvolvido pelo SESCOM, com o objetivo de transformar a vida dos empresários e a vida de suas empresas, discutindo em 20 encontros técnicas contemporâneas para a gestão de empresas. Extremamente necessário nesse momento que passa o escritório contábil. Hoje nós falamos um pouquinho sobre as crises, mas não só essa crise, nós falamos de várias crises, porque essa não é a primeira e nem será a última. Crise sempre existiu e a crise sempre existirá. Ela é um desafio à nossa inteligência e foi isso que eu trabalhei hoje com o pessoal aqui. Nós não temos que temer crises, nós temos que entender a crise, nós temos que estudar a crise, nós temos que buscar o quê? Dentro da nossa empresa, junto com os nossos clientes e funcionários, as ideias para superar mais uma. Porque é só mais uma e ela vai passar também. E outras virão e vão passar também. Nós falamos também sobre a importância das mudanças. O mundo muda, o cliente muda, as tecnologias mudam. E nós? Se você falar para mim que você muda junto com o mundo, tenho certeza que você está bem. E você estará sempre bem. Quem acompanha a evolução, quem acompanha as mudanças no mundo, é claro que tem coisas que não mudam. Tem coisas no mundo que nunca mudam. E nós precisamos entender e ter o entendimento, a sapiência de diferenciar o que precisa ser mudado e o que não deve ser tocado nunca. Por exemplo, os valores, os princípios, sabe? A filosofia. Os valores, os princípios e a filosofia de uma empresa nunca se toca neles. Mas as tecnologias, os sistemas, a inovação, isso é decisivo. Falamos também sobre a liderança e deixamos bem claro que a liderança sempre foi importante. Hoje ela não é importante, ela é decisiva para o sucesso ou o fracasso de uma empresa.